Era uma vez, há muito tempo, um jovem aventureiro que resolveu desvendar os mistérios do mundo. Durante a sua aventura, ele avistou algo brilhando em meio às árvores. Quando ele chegou perto, encontrou um livro misterioso que atiçou sua curiosidade a ponto de ler o livro. O que aconteceu a seguir, e além do que ele podia imaginar. Inexplicavelmente, um mundo diferente surgiu ao seu redor, o mundo das fábulas. Depois de passar anos escrevendo sobre tudo que ele vivido e aprendido dentro daquele local, resolveu voltar para o seu mundo. Chegando em seu mundo, cheio de vontade de contar tudo que ele havia vivido e aprendido dentro daquele lugar, ao avistar sua vila, ele percebeu que só se havia passado um minuto por lá. Pensou que seria um erro contar a verdade, pois a ganância dos homens era gigante. Por isso, ele guardou as 7 chaves esse segredo, escondendo-o até de sua família. Até que um dia, muito após sua morte, uma de suas descendentes que herdou seu espírito aventureiro, encontrou seu diário e espalhou a descoberta a todos os moradores da sua vila. Descobriram que se forem ao mundo das fábulas, tudo seria possível e decidiram procurar pelo portal que ligaria os dois mundos. Enquanto isso, no mundo das fábulas, os mais perversos descobriram o que os humanos estavam organizando. Imediatamente, resolveram proteger o livro com sua poderosa magia para que ninguém pudesse sair.